Muito legal, gente. Muito legal mesmo. Vocês viram aí o outro vídeo aí, eu trocar o transformador. Não é que esse daqui tá com o transformador queimado. Fala servir uma cliente aí, beleza? Ia tirar desse aqui e pôr pra cá, não é? Mas aí eu corrigindo aqui o que eu vou arrancar, né? Que eu ia arrancar de outro micro-ondas meu, né? É igual, né? Idênticos, né? Bem semelhantes, quer dizer, não são iguais porque um tá mais usado, outro menos e tal, mas estão aí tudo no mesmo ano que foi fabricado. E aí eu venho descobrindo é que esse micro-ondas está funcionando, gente. Ó, tá perfeito, né? Comprei para tirar as peças, mas qual era o problema? Ele queimava, ele mandava fogo aqui para dentro. Essa peça daqui, ó, tá vendo? Ó, é a